nada. A modo de la frente. Olá, minha graça, hein? Qual o cheio, senhora, senhora? Tchau. Nossa, está com os caras engraçados na coisa. Não, aí você dá uma pizza, essa outra lá, que não tem tema aí. Mãe, pode ser. Tá, então. Só um bagulho de acordo. Mas tem gabarito depois. Tá. Onde é? Já tá.